os grandes jogadores que o Inter já revelou. Olha o cruzamento, é bom, vai sair o segundo. Gol! But I'll be hood forever, I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pull me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus. Driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm up that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what Tiro da limite, il pareggio. Faretti, Uliano, botte risposta. Uliano al 108° minuto. Un tiro veramente chirurgico, quello di Uliano dal limite dell'area. Portello si è disteso ma non c'è arrivato. Veramente tiro chirurgico quello di dal limite dell'area, non potentissimo. With OG at a Yankee game. Shit, I made the Yankee hat more famous than the Yankee king. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of niggas walking with my click though. Welcome to the melting pot, corners where we selling rock. Africa been by the shit, home of the hip-hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners, it ain't fair, they act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special and I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying Dwayne Wade. Three dice CeeLo, three card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade. Long live the King, yo, I'm from the Empire State. That's blinding, girls need blinders so they could step out of bounds quick. The sidelines is lined with casualties who sip the life casually, then gradually become worse. Don't fight the apple eve, caught up in the in crowd. Now you're in style, and in the winter gets cold, in vogue with your skin out. City of sin, it's a pity on a whim. Good girls going bad, the city's filled with them. Mommy took a bus trip, now she got a bus trip. Whoa. Já cobrado uma falta para o Atlético Mineiro, subiu ali o jogador Juliano para fazer o gol. Sobe bastante ali o Bruno, mas tocou mal na bola, ela ficou com o Juliano. O jogador canhoto, primeiro volante da equipe do Internacional, colocou essa bola na frente, lançado o Guto. Vamos ver agora, o goleador da... Sasha, Juliano, grande jogada do Juliano, bateu, Danilo faz a defesa. Apertada ali para o jogador do Corinthians. Thiago Ulisses perdeu o contra-ataque do Inter agora. Ótimo passe do Juliano para o Ítalo.
de livre, se apresenta Juliano. Joga na direita para Daniel. Pela esquerda, vai trocando passes, a equipe Cruz Maltina que vai perdendo por 2-0. Bonita jogada do Juliano. Entrega. Entrada para o Juliano. Ótima abertura na esquerda para a Márcia. Juliano. Descendo pela meia, levando o Inter para o ataque. Abertura na direita para o Oscar. Chegando pela meia esquerda de novo. Juliano, abertura para Daniel. William Moraes. Entrando para o Caju. Perdeu para o Eduardo Sacha. Dali para Juliano. Bate, rebate. Juliano ainda ficou com a sobra. Tocou no meio. Esse Welton também não consegue a conclusão. Agora o Corinthians tenta sair no contra-ataque com o Dodô, ele contra Juliano. Juliano foi na bola. Agora não chegou ali até o Ítalo. Esse é o Juliano. Ele volta o jogo até o Heron. E aí o trabalho do Romário, Pelotas todo atrás no seu campo, esperando pelo Inter. 0-0, Inter vem Pelotas, Copa Inter, Costa Vila. Opa, aí o Rodrigo Ramos mandou pra frente, Juliano. Ricardo Goulart com categoria ali pro Juliano. Esse é o Ito, o toque foi do Augusto. Esse é o Juliano, ó. O volante Juliano se mandou. Basta o Juliano, infiltração ali do Guto. Toque do Ítalo. Juliano conseguiu o bom drible por ali. Weber deu uma olhadinha para a área do Pelotas. Aí o cruzamento, a bola vem por cima. O toque do Sua. Chegou perto do gol do Pelotas, o Internacional. Foi o Juliano quem se apresentou ali, né? Ricardo Goulart limpou para a subida do Juliano, que viu a passagem do Wagner Libano. O ataque do Internacional. Guto pede bola ali na frente. Juliano pede embaixo do vídeo. Passagem do Ítalo. Aí o Juliano. Toque para o Ítalo. No campo do Pelotas o tempo inteiro, o risco de tomar gol para o Pelotas é bastante grande. Juliano briga pela bola. Costa Milan definindo aí quem vai encarar o Cerâmica na grande final. Por enquanto, o 1-1 que repete o placar do estádio da Boca do Lobo, né? Vai colocando a decisão nos pênaltis no Beira-Rio. Aí o Juliano, ele chama para o pé esquerdo, o preferencial, cruzamento ali para o Guto, que dominou. E aí o passe do Juliano. Você já falava a respeito dessa característica, né, Maurício? O cara trabalha bonito com aquele pé esquerdo ali. É, ele é bom marcador, o que não exclui a sua capacidade de marcação. Por muito tempo nós tivemos especial. Na competição, o Pelotas em 15 partidas, conseguiu 7 vitórias, 6 empates e apenas 2 derrotas. Vamos ver aí o Juliano, ele chama para o pé esquerdo. Na entrada da área do Pelotas, a finalização do Juliano, a segunda dele no jogo. O volante se apresentou e chutou. O Inter tem 12 finalizações contra 10. Aí o Juliano. 3 minutos, mano. Vamos até 48. Olha aqui. Yeah, yeah, my
loved at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Pull me back to that McDonald's. Took me to my stash spot. 560 State Street. Keeps me in the kitchen like a Simmons looking at Street. Cruising down A Street. Off-white Lexus. Driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy. Home of that boy Biggie. Now I live on Billboard. And I brought my boys with me. Say what up in Chi-Top. Still sipping my top. Sitting courtside. Knicks and Nets give me high five. Nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from. Pisa na bola aí, coloca lá. Vem de trás, Augusto. Juliano, internacional satisfeito com esse empate aí fora de casa, no meio, está tocando a bola. É porque o resultado lhe dá o 0-0 do Beira-Rio, né? E a essa altura, depois do risco que correu de tomar gol no segundo tempo e das chances que ele próprio desperdiçou, esse 1-1 fica resultado para fechar o apoio. Olha o Juliano, colocou na frente para o Augusto, boa chegada do Inter, cruzamento, a puxada. Yankee hat more famous than a Yankee can. You should know I bleed blue, but I ain't a crypto. But I got a gang of niggas walking with my click though. Welcome to the melting pot. Corners will be selling rap. Africa been by the shit. Home of the hip hop. Yellow cap, gypsy cap, dollar cap, holla back. For foreigners, it ain't fair. They act like they forgot how to act. 8 million stories out there in the naked city. It's a pity half of y'all won't make it. Me, I got a plug special and I got it made. If Jesus paying LeBron, I'm paying to Dwayne Wade. Three dice, Cielo, three card Marley. Labor Day parade, rest in peace, Bob Marley. Statue of Liberty, long live the world trade. Long live the king, yo, I'm from the Empire State. That's the erra melhor, aí o Vinícius tentou sair e o Juliano fez o corte. Bruninho, Juliano, sequência o Bruninho Martins e o Juliano. Is blinding, girls need blinders so they could step out of bounds quick. The sidelines is lined with casualties who sip the life casually, they gradually become worse. Don't fight the Apple Eve, caught up in the in crowd. Now you're in style, and in the winter gets cold, in vogue with your skin out. City of sin, it's a pity on a whim. Good girls going bad, the city's filled with them. Mommy took a bus trip, now she got a bust out. Everybody ride her, just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. And Jesus can't save you, life starts when the church in. Came here for school, graduated to the highlight. Ball players, rap stars, addicted to the limelight. Empty in May, got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an ambient. Fallo verso il secondo palo, c'è la chiusura di Minotti, palla a porta vuota e il salvataggio sulla conclusione di Uliano, che si è concluso sull'1-1, rigore realizzato da Lucas per i brasiliani.